Então você tem uma nova CB Twister e aí você começa a perceber que ela tem alguns barulhos assim bastante irritantes. Alguns deles é fácil de identificar e outros nem tanto. Por exemplo, o barulho do retrovisor, você já percebeu que ele é danado, principalmente nas versões da moto que saíram de primeira linha, como por exemplo a 2016 e a 2017. Tá? Eu tenho uma CB Twister 2016, modelo 2016, já troquei os espelhos pelo menos 2 vezes, ok? Essa última vez é a segunda ou terceira, não me recordo agora, mas parece que deu certo agora. Eu já tentei diversas técnicas para poder fazer o barulho parar e algumas funcionam, outras nem tanto, tá? Então, nessa última troca, o último espelho que foi colocado parece que está com uma qualidade melhor. Mas tem uma coisa que faz muito barulho e a gente não costuma perceber, tá? Que é isso aqui, ó. É a borracha do... borracha não, a pedaleira do Carona. Inclusive eu tive que amarrar uma borracha, tá? Para poder fixar ela junto ao suporte do pedal, porque foi impossível pilotar com essa pedaleira batendo, não tem condição nenhuma. Ela bate de uma maneira que vai comendo o buraquinho ali por onde passa o pino que suporta, que prende o pedal do Carona. Então a minha alternativa foi botar justamente uma borracha ali, tá? Para tentar segurar o negócio. E confesso para vocês que deu certo, tá? Infelizmente minha esposa não está mais andando de moto comigo, porque a gente teve bebê há pouco tempo, ela engravidou e tal. Então ela até parou de andar de moto por essa razão. Então eu acabo não tendo carona. Então para mim não foi um problema deixar a moto presa desse jeito ali no pedal do Carona. Então para mim funcionou. Não sei se para você vai funcionar, mas essa foi a alternativa que eu consegui achar para resolver o problema ali do barulho daquela peça, tá? Eu sou o seu Alex, esse aqui foi um videozinho curto, rápido, só para dizer para vocês como é que eu resolvi o problema do barulho da pedaleira. Eu tenho certeza que vocês vão ser tão criativos ou mais quanto eu na resolução disso aí, e eu vou pedir que vocês comentem aqui embaixo nos comentários do vídeo, tá? Qual foi a alternativa que vocês buscaram para resolver o barulho da pedaleira, tá bom? Valeu aí, gente, até a próxima.